pode estar jogando no milho. No milho. Mal posso esperar para torcer o pescoço daquela maldita Kawit. Guardas! Invasor entrou no meu navio! Fique longe de mim! Vou arrancar suas tripas! Os homens vão te estripar se quebrar uma unha minha sequer! Nem vai haver homem. Farei um sacrifício a você, Plutão, se me poupar. Dâmaras, figos, um porco negro. Mano, essas armas lentas... Fique longe de mim! Ai. Problemas aqui! Os homens vão te estripar se quebrar uma unha minha sequer! Pampa, mano! A Kawit teve a sua vingança. Que o coração dela se acalme. Ande, vai! Você aí! Pare! Saiu da frente! O quê? Nosso mestre está em perigo! Vamos! O que está fazendo aqui? Rotefris, o que aconteceu? Meu amigo, você veio? Que bom. Quem é essa? Onde está a Kenneth? Minha esposa está, seja lá onde ela foi, fechada e fria. Esta é... ontem. Estava de saída. Seu porco,
Eu tinha cansado de você. Obrigada pelo vinho. Kenneth deve estar perto do lago. Vou te levar até ela. Me avise quando estiver pronto para ir. Rutherford, o que é isso? O que está fazendo? Você vai perder tudo. Eu sei. Sou um completo inútil agora. Então deixe de ser inútil. Fique com raiva. Pegue a sua espada e comece a lutar. Faz anos que pendurei a espada. Eu só me envolvi porque Apolodoro praticamente me obrigou. Ele achava que havia uma conspiração ameaçando a todos nós. Agora Shade está morta. Algo grande está acontecendo. Foi certo você ajudar. Foi uma estupidez. Eu não queria me meter. A Kenneth insistiu, disse que era nosso dever. Se não tivesse dado ouvidos, a Shade estaria viva. Ela está logo à frente. Construímos um santuário na margem. A Shade adorava a água. A gente alimentava os peixes. Digo, era ela que costumava. Kenneth, que bom ver você. Kenneth? É assim que ela está. Sei de algo que pode ajudar. Em Siwa, temos um ritual que marca a passagem de um ente querido. Se importaria? À vontade. Eu preciso de algo para o ritual. Volto em breve. Não devo atrapalhar o luto. Preciso de uma pena para o ritual. Há um pântano aqui perto. Vou achar pássaros lá. Não tem. Wehes! Ahan, wa'an! Tenho o que preciso. Você vai obedecer, seu preguiçoso de merda. Se precisar de mais grãos, plante. Não é problema meu. Capitão! Renas, não! Não podemos! Sei que não está extorquindo grãos deste fazendeiro. Porque você sabe que isso seria uma violação de várias leis egípcias. Como oficiais de Fayum, nós sabemos disso. Não é? Nos veremos em breve, oficial. Meu amor, temos que superar o sofrimento e não deixar que outros sofram. Não se pudermos evitar. Despregue o inimigo! Vou escapar! Por que não matamos aquela vaca egípcia? Lutem juntos! Vou escapar! Você vai... Ei, o quê? Ah!
Uma insígnia? Não reconheço isso. Talvez Rotefri saiba mais. Ele não vai fazer falta. Mas falou de um comandante. Alguém está dando ordens. Não é o fim disso. Está vivo! Eles pretendiam matar a Kenneth. A morte achou eles antes. Invejo eles. Bom, não tinha saída. Parece que esses soldados só entendem a morte. E tem mais. O capitão recebia ordens. Achei essa insígnia nele. Reconhece ela? Sim. Isso é ruim. É do forte de Bubastes, ao leste. Comandado por outro Malakia que se acha intocável. Renut tinha razão. As pessoas vão continuar sofrendo se não agirmos. Bayek, me desculpe, mas precisamos de ajuda. Vou ajudar. Mas tenho que fazer algo antes. Voltarei em breve. Shadia, minha Lotus. Ninguém mais vai sofrer como você. Eu juro. Adeus, minha peixinha. Nade livre para sempre. Mamãe, sai rago mesmo. É. Estou passando errado. Para suas posições. Iretei o quê? É verdade. Os soldados eram só o começo. Temos que dar um jeito no comandante. Precisamos de mais informação. Até onde vai a corrupção? Talvez chegue até os assessores de Ptolemeu. Não podemos confiar em nenhum Filactai. Não vamos conseguir sem a ajuda de Fayum. A maioria dos fazendeiros não fala por medo dos soldados. Mas estão irritados. Eles só precisam de um empurrão. Me deixe falar com o fazendeiro que foi ameaçado pelo capitão. Vou espalhar a ideia. Senni, eu vi o que aconteceu com os soldados. A Nebet Renut se arriscou muito. Sou grato pelo que ela fez, mas nada vai mudar. Me desculpe, mas tenho que trabalhar. Tenho um monte de fogos para acender. Então me deixe ajudar.
que está fazendo? Acendendo seus fogos. Você não desiste, não é? Ha vai garantir uma colheita fértil, Senni. Aí está você. É hora de um levante contra os soldados. Hotefres vai lutar ao seu lado. Hotefres? Ele nos abandonou há muito tempo. O pai era um bom homem. Deu ao filho um nome egípcio. Era amado por isso. Mas um coração egípcio não pode ser dado. Hotefres significa satisfeito em nossa língua. Mas ele nunca esteve. Ele nos largou para as hienas e crocodilos. Mas crocodilos podem ser derrotados. O capitão já se foi. Levante, Senni. Conte aos outros. Derrotou o capitão? Nossa! Você é um louco! Certo. Se está disposto a fazer isso, eu me juntarei a você. Vou avisar aos outros, Senni. Ela sumiu. Poxa. Não sabia que as coisas estavam tão ruins. Bom, eu sabia que havia problemas, mas não assim. Isso é culpa minha. Não queria tanta responsabilidade aqui em Fion. Essa herança foi forçada em mim. Eu queria ficar no meu barco, me aventurar. Agora, eu entendo. Desistir é uma escolha. E eu continuo vivo. Devem estar no casarão. Vá pelos fundos. Você, vem comigo. Soldados! Cadê você, Malakia? Vem aqui. Vamos conversar. Parece que já escolheram por mim. Vem, irmão. Vamos falar com eles. Com nossas espadas. Eu dou cobertura. É bom ter você de volta, irmão. Vou arrancar suas tripas. Você não vai. Josbino. Nem parece que você parou de lutar. Você só sou né? Ainda sou forte, Silano. É, dá pra ver. Mas não vai ser suficiente. Os soldados virão em número ainda maior. Herdei mais que um braço forte para lutar. Vou pagar um exército se for preciso. Talvez eu tenha uma ideia melhor. Bayek, poderia me acompanhar em uma breve viagem? Estou pronto. Vamos. Vocês dois formam um bom time. Hotefres não perdeu o vigor. Está orgulhosa dele. É bom ter de volta o homem com quem me casei. Aonde estamos indo? Rebeldes estão acampados. A oeste daqui, perto do forte de Bubastes. Vamos nos encontrar com eles. Rebeldes? Tratar com eles não nos coloca contra Alexandria? Alexandria entende de intrigas, Medjay. Favores são às vezes trocados por informação ou proteção. Alianças assim são necessárias, mesmo que não sejam oficiais. Oh!
Por aqui. O acampamento é logo em frente. Uou. Temos que ter cuidado. Rebeldes não têm muita fama de hospitaleiros. Eu os avisei. Eles estão à espera. Sou a Renut. Mandei avisar da Filadélfia que estávamos vindo. Precisamos de ajuda. Perdeu seu tempo. Desculpe, não podemos ajudar. Não estamos pedindo caridade. Oferecemos comida, suprimentos e informações. Em troca, queremos apenas proteção para o nosso povo. Já falei, não podemos ajudar. Capturaram nosso líder perto da represa. Então talvez a gente possa ajudar. Este é Bayek de Siwa. Você é o Bayek de Siwa? Ouvimos falar sobre o que fez na arena. Trucidou os irmãos gauleses como um animal. E parece que hoje vou trucidar mais alguém. Mas o quê? Devo tomar cuidado agora. Oh. O quê? Ah, mano, que porra é essa, cara? Ataca soldados tão abertamente. Não teme ver a Grécia despertar? Sou Bayek de Siwa. Tenho mais medo de ver o Egito dormir. O Siwano louco. Meus homens falaram de você. Lutando na arena sozinho, igual um louco. Nec! Os cães de Ptolemeu não têm chance se você está conosco. E vou precisar de você ao meu lado na hora certa. Certo. Vamos continuar. Entendi. Não temos tempo a perder. Prestando atenção. Atrás dele! Eu vou te matar! Vou chamar as tropas! Peguem ele! Venham, irmão! Vamos lá! É melhor irmos! Medjay, temos que ir logo! Para voltar daqui é fácil. Antes de você ir, preciso de um favor. Kenut te espera no acampamento. Ela pedirá ajuda para proteger o povo dela. Eu te devo minha vida. Eu te dou a minha palavra. Poderia também dizer a ela que fui ao forte de Bubastis. Tenho contas a acertar com o comandante. Sozinho contra uma guarnição? Está maluco? Talvez. Sou Bayek, disse o A.
Só um. Trompas, vozes, alguém mais? Parece que a faixa inteira se voltou contra o comandante. Tenho que tomar cuidado por aqui. Meu Deus, velho. Tem mil soldados aqui fora, filho. Droga. De onde? Olha os dois fortes. Ah, não. Morra, certo. Amor. Agora tá outro. Vou chamar as tropas. Não vai fugir de mim. O quê? Aí está você. Vou arrancar suas tripas. Patético, isso vai ser fácil. Reportem. Ainda não.
Quem que é esse cara aqui, mano? Bem, morreu. Não sei se já está seguro. Acho que tem alguma coisa aqui perto. Somos dois. Vamos ver qualquer perigo. O quê? Hey! Vai ser um prazer arrancar todas as suas... Ei, o quê? Vou estripar você! Ouviu isso? Abre os olhos, irmão. Não há pra onde ir. Ei! Alguém chegou a te ensinar a usar isso? É meu. Ei! Ei!
chave marcada com o olho de Horus? O que será que abre? Botando um tesouro, pô. Aparece logo. A corrupção dele acaba aqui. Devo encontrar os outros. Não, capitão. O tesouro tá ali. Como é que eu deitei o outro? Vai me comprar. No mato, não foi? Ou não? Seu capitão. Então esse cara foi aqui, pô. Posso jurar que tem alguma coisa aí. Aí, acabou.
Está feito. Você teve ajuda. Os fazendeiros armaram um protesto para distrair os soldados. Muita coragem. Os rebeldes também ajudaram. Você os inspirou, Bayek. Na verdade, impressionou a todos. Nossas fazendas serão bem protegidas. Eles adoram esse Siwano louco. Eles não vão deixar que outro crocodilo aflija Fayum. Seu povo está livre agora. É um bom começo. Hotefres, está na hora de honrar o seu nome. E o meu dever como marido? A Shadia gostou de você desde o início, sabe? Você terá sempre um lar aqui, se precisar. Fazer com essa boneca. Nossa, longe. O que é? Eu preciso muito disso. A culpa é sua. Você estava escondendo o ópio de nós. Basta. Tá bem, vá em frente. Mas não se esqueça que temos a garota.
Se causar problemas, ela desaparece. Precisa de ajuda? Umidjai. Sou Merit Maat, a chefe do vilarejo. Ah, não se preocupe com eles. Exagero, mano. São só interventores dos soldados de Ptolemeu. Eu tenho um acordo com o comandante deles. Ópio e mel pela proteção do vilarejo. É com ele que temos que nos preocupar. Parece que eles têm uma refém. Ah, como um bom e velho Medjai. Se você quer ser um herói, eles levaram ela para o acampamento militar. Se ela está viva, deve estar lá. Volto com ela em breve, Merit Maat. E você pode decidir se eu sou um herói. Precisamos de alguma coisa? Diado? Chamaha Heneru. Harifichu. Reset Pitsamaha. Heru Mesha. Remetem. Está bem, então. Ba Ahua de Jdi. Achen Recheria. Haya Hayat Nuut. Te agradeço. Saiam da frente. Filho da... Shem Eneniso. Ande! Vai! Idiota! Você está bem? Você foi drogada? Sim. Obrigada. Eu... Deuses! O comandante ia me colocar na próxima remessa de ópio. Me leve para algum lugar. Bem longe. O comandante? Sabe onde ele está? Acho que ele partiu em um navio. É só isso que eu me lembro. Me desculpe. Tudo bem. Vá para o vilarejo falar com Merit Maat. Não deixe nenhum soldado te ver. Também devo reencontrar Merit Maat. Preciso falar com ela sobre o comandante.
no caminho! Que merda! O Ned caiu! Vamos ver quanto que deu. Medjay, soube que libertou a garota. O comandante não estava no acampamento, mas temos que dar um jeito nele. Me diga tudo o que você sabe. Eu posso lidar com os soldados e os subordinados. Mas o comandante, ele é cruel. Um assassino. Não me atrevo a enfrentar ele. Anos atrás, ele pegou outra refém. Era minha filha. Não tinha nenhum Medjay para nos salvar. Ele matou ela para ter a nossa obediência. Pelo bem do vilarejo, eu não fiz nada. Tenho uma ideia para encontrar ele. As remessas de ópio seguem o curso do rio. Vou seguir elas, achar ele e acabar com seu acordo. Que Horus guie a sua espada, Medjay. Crave ela fundo. Não tenha piedade. O comandante é mau como Set. Como isso tudo aconteceu? Produzimos mel e ópio. São mercadorias que o exército não conseguiu encontrar.
Uou! Perdão, preciso levar isso. Os guardas são vigilantes aqui. Por que o comandante aguenta aquela velha da Merit Mat? O manifesto? Esse navio vai descarregar em Memphis. É lá que vou achar o comandante. Eu vou te matar! Tem um cheiro bem doce pairando no ar. Ópio. Esse é o navio certo. O comandante que aterroriza Kirk deve estar nessa cidade. Talvez perto de uma doca. Posso te ajudar, viajante? Bom. Mexer, Shenebet. Yarut Meshru. Shehdi Meshir. Tchau. Hai Pesession Gere. Esta área é restrita. Ei!
Morre, verme! Piquei! Ei, o quê? Vou arrancar suas tripas! Aí está você! Aqui, aqui! Bandidos! O assassino Neket Yared está morto. Mas que história é essa da filha de Merit Maat? Ela ainda pode estar viva. E bem aqui em Memphis. Uou! Eia! Olá, Nebet. Você é a filha do comandante? Eu sou. Posso ajudar você? Eu trago notícias estranhas. Mas você tem que acreditar em mim. Sua mãe ainda está viva. Minha mãe? Eu fui abandonada quando criança. Como é possível? Quem é você? Tem uma coisa aqui que você precisa ler. Não tenha pressa. Decida o que fazer. Sua mãe está em Kerke, ao sul. Ela sente sua falta. Se você voltar para ela, diga que o amigo Medjay dela cumpriu a tarefa heróica. Acabou-se. Vão atacar sem perguntar aqui. Cansado? Peguei. Os Filaques vieram te pegar, Medjay!
O punho esmagará você! Pela vontade de Deus! Este será seu fim! Vou arrancar suas tripas! Quê? Esses idiotas sempre têm uma causa. Bom, contanto que morram felizes. Eu cuido da retaguarda. Nada pode contra a gente.
Pô, agora é cheio de ilha. Senu! O que é que você está procurando? Hein? O que é que você está procurando? Hein? Cuide da sua águia. Os caçadores romanos capturam tudo o que acham. Taira, o que você... Que bom te ver também, Bayek. Parece melhor. Sabia que eu estava aqui? Arrisquei. Deixa histórias por onde passa. Muito já ouvi do Bayek de Siwa. Por que veio até tão longe? Estou impedindo que esse vale se torne um abatedouro romano. Capturam nossos animais e os sacrificam em Roma em frente aos seus deuses. Já ouvi essas histórias. Não posso com eles sozinha. Então rezei para Sobek e ele me deu... você. Hã? Venha. Tahira, espere! Vem! Mulher, pelo amor de Deus, tô me ganhando, mãe. Como sua jornada te trouxe tão longe? Depois que nos separamos, me vi levada por correntes fortes. Como estava dizendo? Depois que nos separamos, me vi levada por correntes fortes. Chegou a voltar para Siwa? Para sua função de Medjai? Brevemente. O que é esse lugar? Santuário de Sobek. Bem velho, bem perigoso. Suba! Não é seguro aqui embaixo. Ai, eu tenho água. Olha, eu tenho água. Não dá coisa nos meus caras. Ruínas e deuses velhos. Talvez... Mas não significa que não tenham poder. Shhh. Observe. Chifres de Amon? Cria de Sobek. Onde ela está? Tem uma faltando. Os romanos... Estarei perto do acampamento. Por Amon, ela é rápida. Thank you.
funciona, puta que... Vou vir aqui pra salvar. Vou fechando por aqui, galera.